Manos, antes de começar o vídeo, já vem aqui, deixa o gostei pra fortalecer. E como são vários conteúdos todos os dias, não se esqueça de vir aqui, ó, e ativar o sininho pra ficar por dentro de tudo, hein? Valeu! É, galera, tamo aqui pra falar de um jogo muito especial pra todos nós, que é Gunbound, que por sinal, amanhã, do dia que eu tô soltando esse vídeo aqui pra vocês, libera o teste alfa. Vai ser a primeira vez que a gente vai poder rejogar o Gunbound oficial nos nossos computadores. E é um momento muito especial pra todos nós. E por que que eu tô falando no plural, né? Não só eu, mas nós. Porque, galera, eu tô aqui com alguns convidados. Fargon e Cezinha Monster Cash. Fala aí, pessoal. Como vocês estão? Salve, rapaziada. Salve, galera. Firmeza. Só vamos, moleque. Pra quem não sabe, o Fargon é jogador antigaço também de GB, um grande experiência de boomer aí, fala aí, Fargon. CM do, Quero, né? GP, falando isso, quero uma vaguinha, hein, mano. Opa, tô cobrando R$150 a inscrição. E o Cezinha Monster Cash dispensa qualquer comentário, o maior monstro aí da comunidade do Gunbound, segurou a comunidade durante muito tempo. Fala aí, Fargo, a gente é muito grato pelo trabalho do Cezinho aí também, que é fera demais. Fala aí, César. Obrigado, cara. Agradeço todo mundo aí pelo tempo que tá tirando um tempinho pra poder ver o nosso vídeo aí, gravando. E a gente vai estar dando aí os nossos pensamentos do que pode vir, o que pode não vir, o que pode dar certo, o que não pode dar certo. A gente vai dar aquele achismo, né? Será que vai dar certo? Será que vai rolar ou não vai rolar? Será que alguns servidores vão cair ou não? Então, assim, a nossa dúvida também, eu creio que seja a mesma dúvida que vocês. Então, a gente vai tentar tirar o máximo de dúvida possível aqui e vamos aprender muita coisa juntos também. Exato. Galera, antes de mais nada, antes da gente dar continuidade à conversa, só lembrando que todos os links que vocês precisam aí do Gunbound, tô deixando aqui na descrição do vídeo aqui no YouTube, beleza? Então vai lá, faça o pré-cadastro no site do Gunbound, também siga a página do Gunbound no Instagram. E só um recadinho, tá? Se você é da operadora Claro, às vezes o site não entra, né? A grande maioria das vezes o site não entra se você for da Claro. É um probleminha que eles estão tendo de comunicação, que provavelmente vai ser resolvido em breve, mas é bom falar aí que se você não tá conseguindo acessar o site, é devido à sua operadora, beleza? E tenta, sei lá, no Wi-Fi do vizinho, tenta no 3G do celular, tá? Então fica só o recado para vocês que eu sei, muita gente não tá conseguindo acessar o site, mas vai ser solucionado em breve. Amanhã, do dia que eu tô soltando, tá? Dia 6 de novembro, libera já o download pra gente tá jogando a versão teste do GB. Então, fica aí o recado pra vocês. Quem quiser jogar, baixa lá o GB, tá? Se já tiver disponível, não sei a hora que você tá assistindo, e joga com a gente, que a gente já vai estar online. E aproveitando também, na quarta-feira, né? Quarta e sexta também eu vou fazer live aqui jogando Gunbound. O Fargon também vai participar, o Cezinha vai participar. A gente vai jogar GB aqui no canal, todo mundo junto. Bom, o tópico do momento é o seguinte, né? É o que todo mundo já tá ansioso, tá esperando. É o lançamento do, lembrando que é o Alpha, tá? Não é ainda o oficial Gunbound, é o Alpha. O que é o Alpha, para quem tá vendo aqui e não sabe? O Alpha, na verdade, é uma demo, né? Uma demonstração que, pelo que me contaram, vai ficar até o final do ano, certo? O oficial vai sair entre o primeiro trimestre, janeiro, fevereiro e março, né? Do 2025. Entre esses meses, eu não sei que dia, que mês que vai ser. Mas eu sei que a demo vai estar soltando aí para vocês dia 6 agora, né? Bom, a gente tá ansioso, né? A gente vai querer pegar rank? Eu vou, mesmo se for uma demo. Lembrando que vai resetar, né? A gente vai ter o level reset quando o jogo oficial for lançado no começo do ano que vem. Mas vai ter gente querendo pegar rank, né, mano? Não adianta. Exatamente, é bom lembrar, rapaziada, que no Alpha, que seria a demo, a demonstração, não adianta você sair querendo pegar rank e tal, a não ser que você queira, tipo, fazer história. Ó, eu peguei rank no demo, tá ligado? Isso é bacana, vai virar notícia, com certeza.
mas lembrando que no final do ano, vai resetar seus pontos. Então, fica atento aí, mano. E a expectativa aí, Fargon? Como que tá, mano? Sei que é um jogador de boomer aí. Qual é que é a expectativa para essa volta do GB, mano? Você já jogou o GBzinho oficial lá na BGS, né? A gente tava presente, mas qual que é a sensação, cara, de voltar pro servidor oficial agora em casa, no seu PC? Cara, é muito incrível. É, tem muita gente que tá vindo nas minhas redes sociais, no meu Instagram, bater um papo. É, tem, eu tinha um grupo antigo do meu primeiro clã, né, que é o SOS Team, do nosso querido, finado Ciro. E, cara, tem uma galera lá e todo mundo tá animado, tá perguntando. E eu não tenho tantas informações assim e tal. Eu falo que o que eu vi lá na BGS, né? E, pô, tá todo mundo muito animado. Eu acho que vai ser uma parada histórica novamente, como foi, né? Eu, por exemplo, jogo Gambaldi há 22 anos, cara. Eu tenho tatuagem de Gambaldi, então eu sou um apaixonado por esse game. Cara, só quem joga GB sabe exatamente isso que você tá falando, cara. É uma sensação que nenhum outro jogo traz, né? Eu falo isso com uma vasta experiência de jogos que lançam todo dia, todo ano aí. Eu jogo de tudo, né? Só que o Gambaldi, cara, ele mora em mim como uma força que eu não consigo explicar. É um estilo de vida. É que hoje eu tô meio parado porque eu não curto muito jogar em servidor paralelo e tal. Joguei por um tempo, mas o GB é aquele jogo que, cara, eu acordo, eu olho a minha conta, eu vejo ela como uma extensão de mim, tá ligado? Mano, minha conta sou eu, só que no computador. Então só quem joga GB tem isso, né? Eu acho que o GB tem essa magia. Só ele, no meu ver, consegue trazer essa conexão com a nossa conta, né? Eu tenho um carinho pela minha conta, assim, absurdo, né? Vou ter, já nem criei a conta no servidor oficial, mas eu já tenho um carinho com ela. É, eu noto isso também nas minhas lives, né? Então a gente tá jogando, tá sempre uma galera. Além da galera da sala, é sempre X4, sempre cheia. É uma live, puta, super animada, super descontraída. Os cortes que tem no Instagram, dá pra ter uma noção que realmente é uma bagunça. E sempre tem fila da galera querendo jogar com a gente. Puta, eu acho que estamos num caminho super certo, super certo. E lembrando, pessoal, aí que todos os links, como eu falei, estão na descrição, tá? Para as redes sociais aí do César, Monster Cash, para do Fargon também. Eles fazem conteúdos maravilhosos de GB, então vai lá e segue eles aí. Cezinha, agora puxando um outro assunto, mano. O que é possível fazer nesse GB? A gente estava conversando com o Castro lá na Brasil Game Show e ele estava comentando com a gente até uma conversa com os próprios desenvolvedores do game, né? Dessa vez vai ser possível muita coisa, não que será feito, mas é possível fazer muita coisa. Por exemplo, colocar o Mirror, que é um sistema do Season 2 no Season 1. Falando nisso, gente, o Gunbound é composto por várias Seasons, né? Tem a World Champion na Season 1, tem o Thor's Hammer, tem Season 2, Season 3, é um monte de Seasons. Esse GB de agora, o oficial que tá voltando, é a versão World Champion a Season 1, que não tem Maia, não tem Fênix, não tem nenhum item 2, tá? É a versão clássica que o pessoal jogava das antigas, que tem saudade, né? Então, o Mirror é um dos itens do Season 2 que o pessoal mais gostava e pode ser implementado. Fala um pouco mais, Cezinha, do que pode ser esse GB no futuro com o que pode ser feito, mano. Porque a infinidade é imensa. O aplicativo que dá para fazer também. Sim, sim, verdade. Bom, foi como eu falei, como é tão importante esse lançamento do Alpha, né? Porque com esse lançamento do Alpha, a gente vai poder escutar os jogadores, né? E vai estar podendo adicionar, né, futuramente, atualizações no Gambaldi oficial, né? Por isso que é tão importante esse Alpha, que é o teste, né? Porque a gente escuta, né, o pessoal, os jogadores, né, jogadores antigos, e às vezes é bom a gente ter próximos jogadores, né? E realmente, é o que você falou, dá para adicionar sim,
Mirror, dá para adicionar Random Team, inclusive já adicionamos, o Fargon até testou na BGS, barra drag, né, drag, que você pode deixar a sua drag, não deixar a sua drag voltar na barrinha, né, que é chato pra caramba, né. Então tem RT. Chat de voz interno no jogo. Chat de voz, realmente, é verdade. Dá pra até simular um Counter Strike. Sabe quando você apertar a letra K e começa a falar com o pessoal que você tá telando? É mais ou menos isso, né? Eu acredito que também o rapaz falou lá que os caras que mexem lá falou que é possível, né? Também. Mas não que isso, né, tenha, mas é possível sim. Apenas códigos, né? Apenas códigos. Expectar também, né? Você assistir a partida do outro também era uma das coisas possíveis. Isso, a gente até chegou a comentar, né? A gente até chegou a comentar com os desenvolvedores do próprio Gamepad Oficial. E aí a gente perguntou, né? Falei, meu, será que tem como fazer espectador? Eu tô tipo, eu quero ver como é que tá o jogo na sala 37. Aí ele falou que é possível, mas... Nessa versão de teste vai estar implementado, mas como eu falei, para o futuro a longo prazo, muita coisa dá para ser feito, né? Até para nós, streamers, às vezes, mano, eu não quero jogar, eu quero assistir a partida, um X4 do, sei lá, que vocês estão jogando. Transmitir um campeonato, cara, é uma infinidade de coisa. Ou até mesmo um iniciante que quer ver um Silver Dragon, a jogabilidade dos dragões, dos diamantes... Né, fica curioso, então aperta lá com o botão direito, telar, espectador, sei lá, vai ter algum botão desse tipo, e pode desfrutar da gameplay dos prós. Exato. E uma das coisas, cara, mais debatida, comentada lá na BGS, entre os desenvolvedores e nós também, é sobre a parada do hack. Né, o hack sempre foi algo que estragou o Gunbound. O Gunbound ele é manchado pelo histórico do hack. Né? E foi dito que eles estão chegando agora com alto investimento em proteção anti-hack. É um sistema que eu sinceramente eu não sei explicar, mas nós como jogadores a gente espera que consiga fazer de fato um trabalho bem feito, né? Em tentar segurar esses cheats aí que sempre atrapalharam no GB, né? Exatamente, foi o que o desenvolvedor falou pessoalmente pra gente, né? Que antigamente, o que acontece? Tinha duas máquinas aqui. A máquina do hacker e a máquina do abuser, né? Que é da pessoa que tá abusando do hacker, né? Do dono do hack, né? Então, o que acontecia? O hack, né, o dono do hack, ele fazia direto com o computador da pessoa. Não passava pela central da SoftNix. O desenvolvedor falou que agora todo tipo de hack passa pela central e chega até o abuser, né, que é a pessoa que quer abusar do hack do master. Então agora todo processo de hack vai passar pelo sistema da SoftNix. Então a detecção aparentemente vai ser bem mais rápida, né, bem mais eficaz. Vai. Deve ter algum sistema automático de detecção e banimento, ou já derruba o jogo do cara. O que acontece? SoftNix, né, o computador central da SoftNix, ele é inteligente. Com as tecnologias de hoje em dia, né? Então ele ficou muito mais inteligente do que no passado, né? Então, assim, ele vai ver vou pegar o exemplo do Fargon, tá? O Fargon tá usando o hack. Tá usando aquele hack de free kill de 36 GP por partida. Pô, né? O Fargon é foda. O cara dava play lá no game, dava 5 segundos de partida, acabava, os dois pegavam 36 GP, né? Então, o próprio computador da SoftNix, ele é inteligente, ele vai se tocar. Opa, uma partida não dura tão rápido. E os dois não. É impossível os dois ganhar 36 GP em X1. Entendeu? Então, assim, ele vai dar aquele famoso autoban, né? Exato. Isso é uma parada muito importante, né? É um tópico, galera, que nós estamos comentando aqui como jogadores. Tá? A gente está fazendo esse vídeo aqui apenas como jogadores. A gente não trabalha para SoftNix, a gente trabalhou para eles lá na Brasil Game Show, né, César? Como divulgação e tal. Foi verdade. Mas acabou a Brasil Game Show, nosso contrato acabou com eles, então a gente tá fazendo esse vídeo como apenas jogador de GB, com as nossas opiniões e expectativas com base no que a gente viu já, né? Já conversou com o pessoal. E uma das coisas também, cara, que eu tô mais ansioso para ver nesse GB é o que o pessoal vai jogar visando ranking.
né? A gente estava falando que o jogo vai ser muito infestado de gente tentando buscar rank a todo custo. E isso pode atrapalhar talvez a dinâmica do jogo? Vocês que jogam aí por ranking também, qual que é essa visão, cara? Eu acho que não, Zé. É? Eu acho que o que vai acontecer, talvez, é uma mudança de mobile preferido. Por exemplo, lá nos seus anos 2000, a galera que gostava do ranking, elas iam atrás do Aduka. Então era X4 Aduka e era isso. E a galera que queria ir atrás de uma jogada mais bonita, uma jogada mais trabalhada e tal, era o Bill. Então, basicamente, você tinha a galera do Aduka, a galera do Bill e o resto era até quem jogava com Avataron, Nak, Armor e tal. Você não via essa mistura que tem hoje, por exemplo, né? Então, hoje a febre do pessoal é o quê? É o Groob, né? Nossa Eu Senhora. acredito. Eu acredito que vai mudar um pouco essa tendência aí. Vai mudar um pouco o meta de buscar GP, né? Rapidinho, só Claro. voltar um tópico atrás. O Gambaldi ele pode ser perfeito em tudo. Pode ter Mirror, pode ter até o Powerball, que era muito legal, era muito estratégico, porque o Gambaldi ele quer. Ele é estratégia, cara. É por isso que existe delay, é por isso que existe Dual, SS, T2 e tal, porque é tudo uma estratégia. O Powerball também era uma estratégia, tudo. E o que que acabou com tudo? Foi o item 2, que virou o quê? Um pay to win. Quem tinha grana para comprar itens mais assim, né? Fs, eles tinham vantagem. Então, por mais que você sabia jogar direitinho, tudo perfeito, você levava desvantagem para quem tinha aquela grana de comprar item e tal. Então eu acredito que o Gambaldi ele pode evoluir ao máximo mapas diferentes e tudo, exceto colocar item 2, Ah, não, né? isso. Ou fazer um servidor exclusivo como era com o Avataron para quem quer usar item 2, uma opção, né? Pô, vamos legal, tem gente que gosta. Então cria um servidor para essa galera. Não mistura as coisas. Esse é só o meu pedido de coração para Softnix e para Gravity aí. Cara, isso é uma parada que, assim, no meu ver, eu acho que do César também, eu acho que tá completamente fora de cogitação. Nem servidor opcional de item 2 eu acho que vai ter. É, eles querem seguir uma linha completamente sem pay to win, uma linha clássica em todos os sentidos. Então, assim, realmente, é uma coisa que, além dos hacks, né, não vamos culpar só os hacks pelo fim na época do Gunbound, né, a Exato. própria Softnix, com as decisões dela na época foram muito erradas. Mas algo interessante se comentar hoje que a Softnix tem o jogo, é dela, só que quem tá tomando todas as decisões é a Gravity, o que me traz uma tranquilidade, né? Porque a Uma gente conhece o esperança, pessoal né? da Gravity, a visão que eles têm sobre o negócio é muito boa, né? Então acho que realmente a Softnix não vai interferir na mecânica pay to win. Eu acho que isso daí realmente está fora de cogitação, né, Cezinha? É, exatamente. Agora sim, sobre o Gambaldi voltar às origens, como o Fargo falou, de muita gente jogar Duca, outros jogar Bill, eu acho muito difícil. Porque, como eu falei, como tudo está evoluindo, o Gambaldi também, a jogabilidade também evoluiu bastante. Então, assim, eu, infelizmente, acredito muito, infelizmente, que a mesma jogabilidade que está acontecendo nos servidores privados para obter seus GPs rápidos, ou seja, Groob, vai ser a mesma coisa no Gambaldi oficial. Esse é meu pensamento. Eu tô falando como um cara que joga por rank. E GB é rank, a maioria. Pega aí 80% dos jogadores, tá? Sim. Posso estar falando besteira, mas creio eu que essa minha conta bate. 80% dos jogadores é rank. Joga para se destacar. Sempre foi assim. Então acredito que antigamente não tinha. Antigamente, lá em 2004, 2006, 2007, 2008, tanto via essa parada de Groob. Era mais Joel e Bigfoot.
e a Duca, né, para você formar seu GPzinho. Só que conforme o tempo foi passando, eles, como que eu posso estar dizendo, pegaram essa nova Aprenderam forma uma do Groove de fazer mecânica, Jeep né? rápido, entendeu? Uma nova mecânica, é a palavra certa. A nova Até mecânica do porque Groove, e deu super certo. Então. o Groove ele não exige grandes capacidades de jogabilidade, né? Então, basicamente, Exatamente. qualquer ângulo que tu jogar reto ali, as bolinhas batem uma na outra, É, acerta. Diferente porque exatamente. até o Então, assim. Aduka você precisa ter uma noção de uma tela, meia tela, e onde está a posição do Thor e tal, né? Então, assim. Exatamente. Ó, nunca tem a jogada do Thor, você pode se defender, né? Você usa mais estratégia do que o próprio grupo. O grupo, você dá um SG, cavou o cara, ficou sem ângulo, não pode usar T1, já era, você ganhou o jogo. É, o É, quantas Grubin. vezes eu já perdi pra Machadinho, mano? Porque eu fiquei sem ângulo, não podia usar T1, cara. Quantas vezes? Diversas vezes. Então, assim, acredito que. Eu acredito, eu, Monster Cash, acredito que o Groove vai estar invadindo a Softnix, mano. Certeza. E que vem a parte do o que pode ser feito Enganar o para Groove. tentar evitar isso? O que pode ser feito para evitar esse Groove que, na minha visão, estraga Não muito o está lá. jogo? Não, mas aí é que tá, vai. Tirar o móvel do jogo. Cara, esse seria o meu sonho. Só que aí o povo vai encontrar outra forma de fazer GP. Às vezes é só JD. Eu não sei. As pessoas vão abusar de alguma forma para tentar obter GP rápido. Isso é um fato. Então algo pode ser feito para tentar evitar isso. Por exemplo, limite de GP diário Eu para acho que aquele não. mob. Não sei. Talvez aí eu não acho justo com quem tá jogando com outro mobile. Eu acho que na real pode até deixar, Zé. É que a gente zoa, né, pô? É a galera Nutella que a gente fala. A gente sempre tem essa brincadeira, tal. Eu acho que pode deixar, mas eles vão jogar entre eles. Assim como eles não jogam Bill com nós não vamos jogar Grubby com eles, cara. E vida que Então, segue, velho. eu concordo com o Fargo, o que ele diz. É, bom, cada um joga sua gameplay, respeitando. Tem a galera do rank e tem a galera do play art, né? Que é os bio e tal. Só que assim, o meu medo é o que aconteceu no servidor privado. Tipo, porra, 95% das era só isso, Fim de semana é duro. entendeu? Isso dá medo. Isso dá medo. Você tem mais de. Não sei nem quantos mobs tem o Gambald clássico, tem quantos? Ah, uns Enfim, 16? Sei lá. não sei, tem bastante. Isso, e, tipo, todo mundo só usava Groove, cara. E o que acaba Sabe? influenciando novos jogadores, porque vai chegar muita gente nova, vai ver o pessoal jogando um grupo e vai achar que é o melhor mobile do jogo. E aí vai pegar a cultura do grupo, assim como pegou a cultura da Duca. Que nem eu comecei a jogar a Duca, acho que vocês também, o Cezinha, Fargo, não sei se já foi jogador de a Duca também, mas a gente só jogava. Eu não uso drogas, né? Mas, cara, a gente só começou a jogar de Aduka porque, tipo, os outros jogavam. Então eu já cheguei no jogo vendo todo mundo jogar e fui influenciado por eles também. Então o mesmo vai acontecer para novos Exatamente. jogadores com o Grubb. Muita gente nova vai chegar e falar Ah. assim: pô, o Grubb é o melhor do jogo. Nada contra o Grubb, mas é aquela massa, tipo, fica só isso, é a mesmice, né? Na loucura pelo GP. E olha, desculpa te cortar, mas o que você falou é muito interessante. Porque na nossa época, lá atrás, de 2004, 2006, isso que você falou é verdade, é até interessante para a galera escutar. É, a gente chegou numa epidemia de Aduka. Era só Aduka. E a gente estava legal, não estava ninguém reclamando. E é o que vai acontecer com os novos, só que é com um grupo, entendeu? É, talvez lá atrás. A gente não via discussão dos prozão, mas às vezes eles lá atrás falavam, porra, o server só dá nunca. Mano, aí é que Tá tá. entendendo? Imagina, eu não sei, mas antes, às vezes o Bill era o que dominava. Aí chegou os Nutella, nós, na época, jogando a Duca. Foi a infestação de Grubby hoje. Né? É, mais ou menos isso, entendeu? Pode Foi ser. como eu falei, tudo evolui, cara. Talvez daqui 3 anos. Ninguém nem mais joga de Groove, só de, sei lá, de Light. Sei JD, lá, DK de esse tempo aqui. JD. DK de Fazer ou de JD. JD. Entendeu? Porque Light também com X4 dá pra farmar muito GP. Todo mundo dá SS,
E, mano, já é DK, velho. Entendeu? Então, assim, foi como eu te falei. Tem como todos jogar. Tem como fazer GP usando todos os carrinhos. É só saber manipular a sua forma de jogo. É isso Entendeu? aí. E agora acho que nesse servidor teste, eu acho que a gente vai ter um bom termômetro disso. Eu já falo, cara, nesse servidor teste, eu pelo menos só vou jogar por diversão. 90% do tempo que eu vou estar no jogo é por diversão. Posso queimar minha língua? O Cezinha já tá rindo. Porque ele também vai jogar por diversão, eu pego o rankzinho, né? Mas eu vou tentar jogar só por diversão, cara. Então, pra mim vai ser o Bill. Vou arriscar num wallzinho ali. Afinal, vou fazer muita live também. É a pretensão fazer bastante live. O que não é a intenção ficar fazendo GP, se divertir. Então, minhas intenções nessa versão de teste é diversão. Minha estratégia, Zé, é deixar o ranking, o Cezinho upar tudo que ele pode e depois eu compro a conta dele. Falando nisso, não vai ter comércio de conta, hein, galera? É É isso um que eu ia tópico bom, perguntar. hein? É isso que a gente já ia chegar nessa dúvida, que é uma dúvida que já surgiu na minha live. Será que vai existir comércio de contas? Eu, particularmente, eu acho legal. Eu acho legal. É um incentivo. Tem gente que quer, vou fazer um dinheiro aqui, velho. Vou comprar uns avatarzinhos, vou upar, chegar lá em Rubizinho vendo. Ó, mas aí, Sei desculpa até te cortar. Eu sou completamente contra comércio de conta. Eu acho que o lá. Jura? comércio de conta estraga o Eu ranking. também sou. Ele estraga completamente o ranking. Essas contas que a gente vê em servidor privado com 8 milhões de GP, não foi pessoa que criou a conta e chegou a 8 milhões. Foi passando de uma pessoa para outra. Hoje, um pintinho não consegue chegar em dragão de prata. Porque o comércio de conta estragou o ranking. Se você quer fazer É, a um conta nunca vai comércio, estar parada. nunca, nunca. O que é Você ruim? sabe, Zé, deixa eu te contar uma curiosidade. A minha conta original desse servidor privado, o login era Fargon, né? E eu fui diamante 3 vezes com ela, na raça. Olha Quando só. ele lançou, rapidinho eu fui diamante, tinham poucas pessoas online. Depois trocaram. Acho que os donos, tal, resetou todo mundo, peguei diamante de novo, tal, enfim, eu peguei umas 3 vezes. E na última vez que eu comecei a jogar, ela tava lá no seu Gentalha, e foi na pandemia, e eu arrepiei e comecei a jogar, cheguei em diamante. Quando eu cheguei em diamante, atualizou os levels, e aí entrou o cristal negro. E aí, hora que eu tava rubi, hora que eu peguei o cristal negro, ô, feliz! Hora que eu fui ver o que eu precisava para chegar em diamante, eu desisti. Eu desisti, eu vendi a conta. Vendi porque eu falei, mano, sei lá, era papo de 600 mil GP, velho. Eu falei, mano, nunca mais eu vou sair É impossível, cara. desse rank, acabou pra mim. E aí, tipo assim, eu falei, ah, não, quero saber. Peguei e vendi a conta, você acredita, cara? E aí fui voltar depois de um tempo, assim. Mas é realmente isso daí desanima, né? É, porque a conta nunca tá parada. Então você, se você para, o certo seria você parar o seu ranking também. Não você passar a conta para frente. Se você quer, por Exato. exemplo, pô, beleza, eu quero fazer um investimento na minha conta. Faça com item. Faça um comércio de item. Pô, vende uma cabeça de um observador raro que você tem. Cria um comércio de item no jogo. Não um Legal, legal. comércio de Nossa. level. Tipo o Entendeu? mercado da Steam, né? Perfeito, É é igual o isso. Pokémon, mano. Tem um jogo que eu jogo, chama Poké MMO, inclusive tá até na minha frente. Você consegue vender seus itens. Entendeu? Perfeito. A sua conta não, mas os seus itens, tipo assim, exemplo, ah, eu tenho uma cabeça do observador. E o que que acontece? Eu vou no site, anuncio o valor que eu quero. A pessoa interessou, vai lá, coloca a quantia de cash. Ela só vai conseguir colocar a quantia de cash se ela tiver na conta. Exato. Daí ela dá o confirmar, na hora já transferiu, mano. É Cara, possível fazer isso. isso é a forma de você tentar fazer o GB virar um investimento. Aí você vai falar: ah, mas e jogar então? Pra que que eu vou jogar? É só pegar uma pintinha e encher de avatar através dos eventos. Não, cara, você pode jogar pra fazer gold e você revende o gold. O gold é uma situação que, tipo, você só consegue jogando. Mas se você fizer um comércio de gold, sei lá,
Dá para você comprar gold de uma conta. Então você, pô, vou jogar para caramba esse mês que eu tô de férias, vou lá, faço muito gold e revendo gold, mas não um nível. A Virou sua conta. trabalho, mano. Virou trabalho. Tanto é que antigamente, quando você entrava numa sala e tinha diamante, tinha dragão, você falava, opa! Né? Você já ficava naquela expectativa. Eu lembro que na época que eu era Axio, assim, puta, ganhava de dragão, até tirava Ah, print. sempre, Mas mano. que Via dragão, dragão no cara? canal, Que mano. Dragão é, no mano, canal é print ali, ó. achava, e aí postava no Orkut. Nossa, que da hora! Hoje, mano, o cara pode ser um, pode ser o cara, pode ser pintinho ou ranking um. É igual, mano. Não tem, hoje Mas não é tem. isso, Fargo. É por isso que o comércio de conta desvalorizou os dragões. Não, sim, é. É, tudo bem. Eu digo que eu acho legal, por um lado, para incentivar pessoas a correr de jogar e ter um incentivo, mas por outro lado, eu acho que o ponto negativo acaba sendo até maior do que o positivo e realmente você perde É. esse tesão de ter um ranking, né? Tipo assim, exemplo, você entra na sala de um dragão vermelho. Você ganhou dele mal fácil, porque o cara comprou a conta. Então, tipo, não é aquele mesmo tesão que você sentir. Caralho, eu ganhei no maluco, eu perdi 30, mas eu ganhei uma dele. Tirei print. Não é mais essa fita, E entendeu? também até para você achar um dragão vermelho. Hoje, por que que é fácil achar um dragão vermelho? Porque, mano, às vezes o cara comprou a conta, ele tá empolgadão jogando. Se esse cara para de jogar e revende a conta vai continuar nativa. Agora, se o cara chega dragão de prata, ele tá disparado no ranking, ele fala assim, mano, não vou mais jogar. Você nunca mais vai ver um dragão de prata, mano. É isso Né? daí, é isso. Entrou no ponto que eu queria entrar. Exatamente. Existe quatro dragão vermelho. Cara, se dois tá de férias, tá viajando, todo mundo vai perguntar, ué, cadê os caras? Exato, cara. Sumiu. Tá ligado? A conta dele vai ser mais valiosa, porque todo mundo quer ficar clicando com o botão direito, procurando os dragões na sala. Entendeu? Isso é foda, é fantástico. E tem que voltar. Tem que voltar. Exato. Então, comércio de conta, cara, assim, no meu ver, é completamente tirável. Mano, tem outros métodos de você lucrar na sua conta, além de vender seu nível. E essa é uma das questões que eu gostaria muito aí, o pessoal que está assistindo esse vídeo. Comentem também, gente. Debatem com a gente, troca uma ideia, porque é isso que a gente está falando aqui, são nossas ideias, também como É. jogador. Então vocês também podem comentar aí, trocar uma ideia com a gente, o que é sempre positivo, né? A gente quer o melhor do jogo. Isso tudo que a gente está falando não é por gosto próprio, né? É para pensando sempre no melhor do jogo. Queremos mapas novos, diferentes. Queremos mapas novos sem tirar os clássicos, né? Porque tem muita É essa isso. parada de substituição. Pô, vou tirar um mapa clássico para colocar um novo. Deixa tudo, né? Quanto mais opção, Isso aí. melhor. Da hora. Avatar On e Avatar Off. Como que é, galera, a situação do servidor? Porque a gente sabe que no servidor antigamente existiam. Não eram seis só, né? Eram oito, se eu não me engano. Sendo que o 7 e o 8 não dava para Era um entrar. teste. Era o Era teste, teste. né? Só que nesses montes de servidores tinha o on e o off. A gente estava tendo uma conversa com o pessoal lá na Brasil Game Show, com alguns desenvolvedores, né, César, que disseram que tem a possibilidade, não que vai fazer. Sempre vamos frisar que não dá para não dá para Não dá cravar o que para vai ser cravar feito. nada. Só que o que dá para fazer é um servidor único. Só que na criação da sala você coloca Avatar On e Off. Tem essa opção como uma das opções da sala, não do E servidor. como você dentro da sala, Né? realmente, você vai ficar. Quem já jogou Grand Chase sabe do que eu tô falando. Você consegue, no Grand Chase, se eu não me engano, você consegue até modificar a sua skin, né? No Gunbound, você não vai conseguir modificar a sua skin, porém, você vai conseguir modificar a Avatar On e Off, dentro da sala. Até ali nos quadradinhos onde tá solo, score, gels, e o que muda agora, o tag, né? Seria legal ter um do lado ali, tipo on. O cara já Exato. sabe que ele clicar ali só vai ter sala de avatar on. Essa Super é a ideia. Muito concordo, legal. cara. É, Super eu concordo. também tinha perguntado para ele se tem como alterar os satélites de cada mapa. Ele falou que dá. Exemplos. Tem pessoas que não sabem. Mas você sabia que a Metamine não existe Force? Sabia.
Olha, sua sereia não existe nova. Force. Aí você pode adicionar o Force na metamine. Quantos Force pode aparecer? Entendeu? Quantos tornados pode aparecer? Você, o Master, tem esse poder. Então, mas aí entra numa questão muito delicada. E se a pessoa abusar disso para colocar 200 Force em uma partida para acabar mais rápido? Não, aí vai ter um limite, né? Aí tem um limite, né? É. Limite, sei lá, é 5. Entendeu? Isso é uma parada interessante também. Você poder fazer os Forces, né? Os satélites que você quer, mapear o que vai vir, o que não vai vir. É, mas esse isso controle. É fácil de fazer. Porque, exemplo, você, vamos pegar aqui um exemplo. Você tem 10 modificações. Eu vou colocar 3 no Force, entendeu? 2 no Tornado, sobrou 5. Eu vou modificar Vento Forte, entendeu? E 2 de Thunder. Você tem 10 opções, entendeu? Aí você joga, você, em qual satélite você quiser. Exato, entendeu? Sim. Isso seria bacana, tá vendo? São tudo discussões, né, gente? Que vai vindo aqui essas pautas. Mas a gente já tá com 40 minutos de vídeo. A gente vai encerrar essa parte. Eu já tô falando que é parte 1, porque foi muito bacana. Acho que a gente vai fazer mais disso. Tá, eu agradeço vamos fazer muito um podcast, aí. Vamos fazer um podcast. Vamos fazer um podcast. Tem que fazer. Legal. Tem que fazer um podcast. É um prazer, Jevit, Fargon, tá com vocês. Vocês são foda. Dois streamer pesado. Eu não sou streamer, né, mas... Mano, você é um dos caras mais influentes, Cezinha, do Gambá, onde você sabe disso, irmão. Você é fudido no que faz, mano. Já te falei isso, hein? Eu sou fudido, lá ele. Entenda Mas, como que é. Verdade, eu agradeço pelo espaço aí que você tá dando aí no seu canal. E vamos fazer uns cortes pra colocar lá no Instagram e também o vídeo completo lá no YouTube lá, beleza? Fechou, galera. Segue lá, MonsterCast no Instagram, monstercast.original. Fargon, divulga aí. A minha Twitch é twitch.tv FargonGod e o Instagram é FargonGod, só que o God, o O do God é um zero. FargonG0D, beleza? Bravo. Live quase todos os dias, fim de semana sempre aí e é... Quinta série total. Só na bagunça. É, só bagunça total. Gente, tamo junto. Valeu novamente. Obrigado. E até o próximo vídeo aí, hein? Valeu! Tamo junto. Falou. Valeu, um abraço.